Meu nome é Thiago Baggio, eu sou engenheiro de gravação e mixagem, estou na cidade de São Paulo, no Brasil. Fui eleito o melhor engenheiro de gravação pelo Prêmio Profissionais da Música e carrego até o momento 5 indicações ao Grammy Latino. E hoje a gente vai abrir uma sessão de mixagem que eu fiz para uma banda de indie rock chamada Balsa. Acende a saudade. A gente acabou gravando essa música ao vivo no estúdio em São Paulo, um estúdio muito legal, com diversos equipamentos de qualidade analógicos. O que eu acho legal sobre os plugins é que a Arturi acabou modelando alguns equipamentos que outras marcas ainda não modelaram. Isso me ajuda bastante na hora de ser criativo e também me ajuda bastante na hora de ter um som um pouco diferente da maioria das pessoas. A comparação analógico versus digital acho que nem entra em jogo. A qualidade dos plugins é tão alta que para mim isso ficou no passado. Além do mais, tem a velocidade, né, que mudou muito. É muito mais rápido trabalhar com plugins, então realmente é uma coisa que eu gosto muito. Até mesmo quando o material é gravado mais simples, às vezes num estúdio sem processamento, sem outros equipamentos analógicos, uma interface um pouco mais simples, eu sei que eu posso chegar aqui no meu estúdio, abrir os meus plugins, colocar eles como se eu estivesse processando lá na hora da gravação e, velho, fica incrível. Eu vou mostrar alguns detalhes que eu acho que ficaram interessantes nessa música e que acabaram fazendo toda a diferença no fim do dia. Uma coisa legal que eu faço é usar esse plugin de filtro da Arturia. E eu uso isso em alguns instrumentos, como a bateria. Uso isso na voz. Eu uso isso nos teclados. E aí quando a música volta, faz essa dinâmica que eu queria. Dá uma olhada aqui. Descalça. Aqui sempre noite de estrelas. E aí a música volta e volta com a dinâmica. Eu vou até solar a bateria agora pra gente ver o efeito disso somente na bateria. E eu acho que fica bem claro. Teclado também. Tem uma outra coisa também que é legal, que eu faço aqui, que é uma automação de um reverb na caixa. Esse reverb ele entra nos refrões. Eu tenho um som de batera, que é um som, que nem eu disse, eu queria dar a impressão de que a gente estava todo mundo tocando num lugar só. Então é um som sequinho, né? De bateria. E quando entra no refrão, Ele aumenta e dá uma. Eu coloco um reverb na caixa maior, eu tomo esse reverb aqui, e ele acaba trazendo um espaço maior para o momento da música. Vou mostrar solado, depois eu mostro com a música e mostrar o plugin também. Seria essa automação aqui. E para isso eu estou usando o Plate 140. Eu gosto desse plugin, acho que ao mesmo tempo que ele é um plugin, uma emulação de um hardware que já existe, ele tem outras funções interessantes e eu estou até usando. Estou usando aqui o equalizador dele, que eu acho bem legal, e eu consigo fazer esse efeito aqui, essa mudança, né? Entre o céu e a terra, tanta coisa não dá pra explicar.
quando bate no peito já era e amanhã será. Secou. E aí a bateria seca de novo, volta pro ambiente que ela tava antes. E na verdade isso não é nenhuma coisa para simplesmente mudar de ambiente, mas é mais para dar uma sensação de energia maior para aquele pedaço onde a música cresce, né? Uma outra coisa legal que eu faço é uma compressão paralela de bumbo e caixa com o VCA 65, e ele, para mim, ele me traz um efeito de pumping, assim. Então isso parece me dar a impressão de energia, principalmente nessa parte do refrão. Eu vou solar a bateria e dá pra gente ter uma ideia bacana. Verso entrando no refrão. Vai entrar no refrão. Para sempre. Uma outra coisa legal é, como essa música tem um lance meio anos 80, eu estou usando esse reverb aqui, o Intensity, e estou usando também esse Tape 201 para fazer duas coisas que eu acho que são legais. O reverb anos 80 com o Intensity e o Tape 201 para poder trazer um pouco mais de naturalidade, um negócio mais orgânico na voz, e que eu consegui, acho que, mesclar de uma maneira muito interessante as duas. Dá uma olhada. Chegar à porta de casa. Vou exagerar aqui. Mandar tudo pro espaço, minha órbita é você. Coração entre o céu e a terra, tanta coisa não dá pra explicar. Quando bate no peito já era, e amanhã será. E aí eu tô tomando um segundo Tape 201 no refrão para fazer um movimento ali. Coração entre o céu e a terra, tanta coisa não dá para explicar. Quando bate no peito já era e amanhã será. E agora todo mundo junto. Coração entre o céu e a terra, tanta coisa não dá pra explicar. Quando bate no peito já era e amanhã será. E é mais ou menos isso. Foram as coisas que eu fiz que eu acharam que ficaram interessantes na faixa da balsa. E o resultado final foi esse aqui. Vejo tudo azul, anoiteço cedo. Leve a gravidade que a tua falta